Pensa em pá que guarda? Tá muito complicado, o Nuke tá nas costas, mas o Les garante não vai dar tempo, mano. Guardar coisa nenhuma. Lá vem a chegada, medo, antecipa, mas o Les leva outro. E agora? É só o Rude. Clica o aspas, não vai pro desarme. O Les, ele clica, vai desarmando, o aspas é eliminado. E agora? Não! O Rude encontra o ângulo e salva a equipe.